E na última segunda-feira, nós informamos em primeira mão no Olhar Digital que a nova tecnologia 5G chegaria à cidade de São Paulo na próxima quinta-feira. E hoje, a Anatel tornou oficial a informação. O 5G Standalone realmente vai começar a operar na maior cidade do país nesta quinta-feira, dia 4 de agosto. Mas apenas uma parte da cidade vai ter acesso à nova rede por enquanto. Vamos ver os detalhes. A maior cidade do Brasil vai receber o sinal 5G a partir da próxima quinta-feira. A decisão foi tomada nesta terça durante a reunião extraordinária do GASP, o Grupo de Acompanhamento da Implantação das Soluções para os Problemas de Interferência, na faixa de 3.625 a 3.700 MHz. E a chegada da tecnologia foi bem-vinda na Terra da Garoa. Para a gente ter uma ideia, a Anatel já recebeu 1.378 pedidos de licenciamento, quase o dobro do total de antenas que deverão ser instaladas em São Paulo neste ano. O número de pedidos de licenciamento de estações para a ativação do 5G Standalone na capital já representa cerca de 30% do total de estações atualmente ativas, 4.592. Com isso, o GASP estima a cobertura de 25% da área urbana de São Paulo, devido à propagação menor da faixa de frequência. As operadoras de telefonia já estão instalando mais de 800 radiobases na cidade, que é considerada a maior metrópole conectada da América Latina. Mas, segundo os especialistas, isso tudo é só o começo. E para você ter uma ideia, o Brasil hoje tem quase 100 mil antenas. E a cidade de São Paulo é, sem dúvida, o maior mercado consumidor de telefonia da América Latina. Nós temos vários indicadores que mostram que a cidade de São Paulo é a maior consumidora e a cidade mais conectada da América Latina. Portanto, essas 800 torres iniciais é só o início. Nós acreditamos que serão necessárias muito mais. A Anatel soltou um estudo recente dizendo que se espera, em uma década, que o número total de antenas no Brasil cresça 60%. Ou seja, das atuais 100 mil antenas, nós iríamos para aproximadamente 160 mil torres de telefonia. Se tratando de São Paulo, a maior concentração urbana da América Latina, uma das maiores do mundo, com uma demanda muito forte de consumo, a gente acredita que esse número de 800 torres é apenas um número inicial. A maior concentração de antenas na cidade de São Paulo está no centro histórico, na região da Avenida Paulista e no Itaim Bibi. Outras regiões terão a cobertura menor inicialmente. O sinal 5G já está funcionando em Brasília, Porto Alegre, João Pessoa e Belo Horizonte. Mas ainda há um longo caminho pela frente em relação ao país. Tudo vai depender do desempenho econômico do Brasil pelos próximos anos. A gente sabe que, pelas características tecnológicas do 5G, ela é uma tecnologia mais cara. Então, tudo vai depender do cenário econômico, da capacidade de renda da população e da massificação da tecnologia. Infelizmente, é ainda muito cedo para se falar disso, e mesmo no 4G, em que nós tínhamos muita esperança de expansão dessa rede, passado quase 10 anos do edital do 4G, infelizmente a gente não tem cobertura de 4G no país todo. Como eu disse, depende da situação macroeconômica que o país vai viver nos próximos anos. E depois que sua companheira explodiu em uma supernova há cerca de 1 milhão de anos, a estrela Zeta Ophiuchi passou a vagar de forma acelerada através do espaço interestelar. Isso provoca a formação de um belíssimo arco cósmico. E esse arco foi descoberto recentemente e animou os astrônomos. Vamos conferir. Com 2,57 de magnitude, a Zeta Ophiuchi é a terceira estrela mais brilhante da constelação do Serpentário. Ela fica a pouco mais de 365 anos-luz de distância da Terra e fazia parte de um sistema estelar binário.
Ao navegar em rápido movimento pelo gás interestelar após a explosão de sua companheira, ela cria ondas de choque aquecidas que brilham em qualquer meio de observação. Essa descoberta foi particularmente especial para uma equipe composta por cientistas do Reino Unido e da Rússia. Eles puderam usar as métricas de brilho da estrela para criar modelos de equações que descrevem o comportamento dos gases fluidos e os respectivos campos magnéticos. Um conjunto de regras conhecido como magnetohidrodinâmica. Agora as pesquisas prosseguem. Para os observadores, além dos dados impressionantes desse movimento dos astros, restam também as imagens interessantes que foram registradas nos experimentos.